Danilo Barcelos. Todo o esforço ali do Realpe. Léo Realpe, com personalidade. Um belo desarme, só na bola. Encontra o Fred, tenta o passe, Léo Realpe. Luiz Henrique, já corre, acelera, olhando pelo meio, quem se movimenta? O toque pra trás, era pro Fred. Então o jogo vai ser assim, quem vai fazer o primeiro gol aqui? Olha a bola colocada na área, pra fora! Que chegada do Bragantino! 50. Léo Realpe, 20 minutos é o segundo tempo. No Léo Realpe. Acerta, Gabriel, Pedro, tá longe. Isso. Bola esticada pro Everton. Do Fred, que é isso, hein, Fred? De letra, o Fred. Olha o cruzamento, a bola vem na área. Léo Realpe, paulista. Ali à frente do Luan Cândido, trabalhando sempre ali no pé esquerdo. Faz o levantamento buscando o Fred. Cristiano acompanha. Thiago Felipe tenta colocar na área. Léo Realpe. Olha as costas dele, ele. Realpe. Tenta o passe por baixo. Gabriel Novaes. Caio Paulista, Luiz Henrique tá na área, Caio Paulista fez o corte, vai chegando o Fred, ele tentava a tabela.